E o sorteio mensal do mês de julho é de uma AK-47 Gold Arabesque com 4 adesivos dourados da Fúria e mais 10 facas Tiger Tooth. Esse sorteio está avaliado em mais de 60 mil reais. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Vamos lá, Clã. Primeiro dos 4 sorteios que a gente vai fazer em sequência aqui, hein? Lembrando, vai ter o VAR. E no VAR, a gente vai ver se a pessoa interagiu na live. Pelo menos, não precisa ser durante as partidas, porque já faz tempo que a gente jogou. Mas pelo menos durante essa resenha aqui, a pessoa tem que ter interagido, né? Vão ser 4 sorteios, então a gente vai depositar aqui, voltar, depositar, voltar, depositar, voltar, depositar. DJ Coffee. E não é a primeira vez que ele ganha não, tá? Eu, por favor, para em mim, eu já lembro dele. Pô, na live inteira, tu só interagiu falando, manda pra mim. Tu mandou isso, manda pra mim, por favor, e deu risada. 2052 mandou, manda pra mim, por favor, manda pra mim, kkk, manda pra mim, eu quero. Aí parou de interagir. Aí mandou cupom sorte, eu, por favor, para em mim, nunca pedi nada. Não, é, criado dia 4 de agosto, seguiu dia 4 de outubro, mas não tem condição. Tem que interagir aí na live, Clã, tem que interagir, tem que interagir. Não interagiu, isso aí pra mim não é interação, Clã, de verdade, pra mim não é interação. Mas a regra aplica-se a todos, né? Ó, a Lua ganhou. Dodô Henrique. Dodô Henrique. Tá com a Lua, hein, Dodô? Yuri Lima. Tipo, não precisa interagir tanto quanto ele interagiu. Ele interagiu pra caralho. Mas pelo menos de vez em quando mandar umas coisinhas assim. Aí sim, ele interagiu pra caralho. Vamos lá, Clã. Aqui a gente começa abrindo as caixinhas. Aqui. Pô. Vamos esquipar aqui. Mano, eu quero uma faquinha. Na moral, é 140 doll, velho. Pô, tô sentindo que essa Gucci Bright Water vai vir. Não sei por que bateu um feeling. Pá. Pá. Pum. Pá, pá, pum. 19. Não, pera. Pá. Pá. Pum. Pá, pá, pum, pá, pá, pum. Calma, pá. Pá. Imagina se paga no 0,95. Pum. Pá, pá, pum. Pior que faz tempo que a gente não ganha skipando red, né? No 32, 40... E agora? É agora. Que aí que tá. Deixa eu ver quanto que eu posso jogar nessa faquinha. Acho que eu posso jogar 50. Eu tenho que garantir a caixa covert pra ele caso dê merda. A caixa covert tá 22,74. Dá pra jogar 51. Ei! Pode comemorar. Pode comemorar, irmão. Eu sei muito. Ah! Ai, que delícia, cara. CSGO.net, cupom SONHO. 40% de bônus no seu depósito. 65 dólares virou uma faca de 140 na conta do Yuri. Esqueça tudo. E agora, pra concretizar o profit, uma caixa covert e acabou. E uma Desert Eagle Ocean Drive para melhorar o profit. Então, 140 com mais 160 praticamente, né? Coisa boa, coisa boa. Olha, ele já tinha faquinha, ele já tinha luvinha. Ele já tinha AK, sabe o que que ele não tinha? Desert Eagle. Ah, não tinha também.
Agora tem duas facas, agora tem duas Desert Eagle. E... ó, irmão, vai chegar aqui pra tu as duas skins, tu aceita, tá? Eu tô meio acabadão, que eu fiz um bate-volta. Eu fui ontem pra São Paulo, voltei hoje. Tipo, bate-volta, né? Nossa, dirigir cansa. Ó, tá, vai chegar as suas duas skins aqui, você aceita, tá bom, Yuri? Uma Gut Brightwater e uma Desert Ocean Drive. Lembrando, guys, csgo.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Aqui foi perfeita, a leitura do Profit foi maravilhosa. Olha só, logo depois desse Profit que o Saulo fez aqui, ele tava num rolezinho ali na live, junto com os amigos, e olha o que acabou acontecendo na live. E se você quiser ver isso também acontecer às vezes na live, porque nem tudo vai pro YouTube, confere todo dia as lives que o Saulo faz. Mas agora, dá só uma olhadinha no que aconteceu. Deve ser 1,25. Aí, ó, aqui ganhou uma faca. Ah, ganhou uma faca. Não, imagina ganhar duas. Foi o que aconteceu lá, o menino ganhou duas AK, é, você lembra? AK, eu lembro, eu vi, ué. Tava presente. Nossa, aquilo lá foi doideira, aquele menino... Nossa. Aquele foi, aquele lá ganhando a Mega Sena. Ah, é onça pintuda aqui, que delícia. Aí, olha. pega a onça. Será que a onça vem? Vem. Tá, vem. Onça pintuda. 1%, bora, eu confio. 1% é chance. Pô, oh, tira aquele 11 ali, eu tenho toque. Ai! Nossa senhora! Puta, Leozinho! Meu aí, Leozinho! Que vida, velho! É louco, velho! Tá cagando as calças! Enfiaram o dedo no topo do Leozinho, hein? Mano, vai no modo rápido, velho! Modo rápido! Toma! Modo rápido, o saldo vai, ó! Que vai, nem tem emoção, vamos, ó! Vamos garantir aqui, é uma Doppler, pega uma Doppler! E veio, tá? É, Doppler Mini ali, ó! Uma Talon, tá bom? Tá mais ou menos, né? A Gucci tá bom, né? No prejuízo que tá. Qualquer mesmo, coisa. Qualquer tá coisa. Mesmo, a Gucci. Vamos pedir a Gucci, então, velho. A Gucci tá bom, pô. A Gucci. Vai vir. Vai vir. Arrumou, mano. Se vir duas, tá bom demais. Pagou aí, a Bowie! Fala dele, clã. Fala dele, largo. Já pagou. Aí, 560 dólares. Meu Deus. Aí, clã. Ô, chat, pô, agradecer, viu? Que dobrou o sorteio. Dobrou o sorteio. Aí, ó. Deu pra trocar ainda. Ó, flipzinho. A Lore é mais doida que a onça pintuda vem Factory New nesse preço aí, viu? Mas a minha onça pintuda já vai vir já Minimal Wear. Você confia na estileto Blue Jane, velho? Ah, você já tem uma estileto, né? É, isso que é foda. Eu tô em dúvida entre a Bayonetta e a Flip. Eu vou de... Pega a Flip mesmo, vai. Agora... 23 dólares pra win Gangnir. Bora. Meu Deus. Eita! Não, filho. Quem... Time... Eu vou ganhar win numa alta de boca. Você tolou 1.500 dólares, você acha que eu vou confiar no você, meu irmão? Gordo, foi você que fez eu fazer isso, seu safado. Tá louco. Aí, caralho, chama. Ô, Saulo, você tá vendo que eu falo pra você que esse cara é largo? Ele é largo. Eu falo pra você, meu irmão, que o bagulho aqui. Olha o provérbio dela. Proposta, amigão, proposta. 67, puta que pariu. Que tá bom, 500 conto de graça ali. Não reclamo de barriga cheia, não. Tá lá. Ah, e é só você... Aí ele vai voltar, é só dar uma risca aí, já voltou já. Deve sim que já voltou. Cupom sonho, né não? Cupom sonho. Aqui é cupom sonho, papito.